mais rapidinho aí do Assunção Salvador. Prefeito 14.000. Ah, que massa. Não esperava de filmar um carro desse aí, viu? Vindo lá do Paraguai. É, galera, Paradiso 1200, Assunção, Salvador. É isso aí, valeu muito a pena ter esperado. Prefixo 14.000. É isso aí, galera, um abraço a todos. Que Deus bendiga nossos amigos do Paraguai. Falou, falou, falou. Falou.